Eu tô assistindo um desenho muito legal e eu quero aprender a desenhar a cabeça pônei. Bem legal, vamos lá! E para aprender a desenhar estas cabeças pônei, você vai precisar de papel sulfite. No nosso caso, a gente corta uma folha ao meio, que rende dois desenhos. Lápis de cor. Exatamente. Mas você pode fazer canetinha, giz de cera, o que você quiser. Muito bem, e nós vamos traçar com as nossas canetas pretas. Fazemos com essas canetas permanentes, porque para você enxerga melhor o desenho. Mas no seu caso, se não tiver caneta preta, pode ser lápis, pode ser canetinha preta, né, Sim, César? pode ser lápis de cor também. Vamos lá? Vamos! Canetas em mãos. Vamos ler! Para começarmos com o nosso. A nossa cabeça pônei. A cabeça pônei? A cabeça pônei. Uau! Vamos reservar esta área do papel mais centralizada. Então, é aquela prática que nós fazemos aqui no canal. Quando eu fizer uma forma, você olha a forma, visualiza virtualmente no seu papel e traça. Certo? Então, vamos começar aqui de uma forma prática. Ó. Primeiro, eu vou fazer duas formas de uma vez só. Ó. Eu vou fazer uma circunferência, que tá quase que uma elipse. O que, que é uma elipse? É um círculo meio achatadinho. Exato, mais conhecido como oval. Então vamos fazer duas elipses aqui, ó. Não tem necessidade de serem perfeitamente perfeitas iguais. Se ficarem iguais, perfeito. Mas olhe as minhas elipses, veja as proporções, use esses espaços vazios para meio que visualizar os espaços vazios do seu papel também e tentar fazer na mesma proporção e escala. Então, as duas elipses, por enquanto aqui tranquilo, certo? Certo. Beleza. Deu uma falhadinha, voltou e fez as duas elipses. Depois dessas duas elipses, a gente vai fazer aqui, ó, essas linhas aqui, ó, duas. Uma é pequena, uma é mais longa, aí a outra é mais curta, e outra é mais curta, e mais uma. E do outro lado vamos fazer a mesma coisa. O ideal é fazer a mesma quantidade, na mesma proporção. Uma mais longa e as outras menorzinhas, tá vendo? Sim, uma pequenininha, uma grana de... Eu vou aumentar aqui. Perfeito. Aí essa aqui. Ótimo, ótimo. Perfeito, agora do outro lado. Perfeito. Por enquanto aqui a dificuldade de 5, certo? Sim. 5. Certo? Agora Sim. vamos fazer aqui, ó, duas circunferências também no meio. Na verdade, elas não são no meio, elas são meio que, ó, nessa proporção, é quase que encostando nas laterais, mas não encostando, tá vendo? Sim. E este personagem tem uma particularidade que nos olhos dele, nos olhos dela, né? Sim. Tem uma estrela amarela. Vamos deixar pra fazer na hora da pintura, tá? Não vamos fazer com a caneta. Certo? Certo. Agora vamos fazer isso, ó. Um V de ponta cabeça aqui, ó. Bem longo. É um V girafinha, tá vendo, ó? Sim. É um V longuinho. Ele deu uma macetada aqui porque eu bati meu dedo aqui no giz de cera. Mas é um V bem longo. E quando acabar o V, você faz um berimbau aqui na base. Berimbau, bau, bau. Perfeito. Bom, agora vamos fazer um movimento que é um pouco mais difícil. Ele vai começar aqui, ó, e vai encostar aqui no V de ponta cabeça que nós fizemos. Depois ele vai vir aqui, vai dar um pulinho e depois vai vir aqui para baixo. É uma linha bem longa. Ela não tem tanta dificuldade, mas como nós fizemos em 3 vezes no Pix sem juros aqui, ela encostou aí primeiro, depois ela foi, tem um espacinho, e depois ela vai descer lá pra baixo. Pode prolongar um pouquinho, mas é sua. Isso, é isso aí. Aqui a gente vai fazer isso, ó. Pronto. Nós vamos fazer essa forma, ó. Um S esticadinho. Ó, olha esse S esticadinho. É um S ao contrário. É tipo uma ondinha, né? Bem esticadinha. Uma ondinha esticadinha, e quando chegar no final dessa ondinha, faz uma voltinha aqui e volta pra cá, nessa parte que nós paramos. Faz uma pontinha e voltou, perfeito. Certo, estamos aqui. Aqui a gente pode fazer até meio que um paralelo, ó, tá vendo? Ó, uma linha paralela, só pra
fazer o desenho aí. Pronto. Beleza? Beleza. Agora aqui a gente vai fazer, continuando esse traço, a gente vai fazer um traço assim, pra cá. Assim. Muito bem. E agora a gente vai fazer aqui um C. Só que esse C é característico, ele vem aqui, ó, ele é meio pontudo e parou aqui embaixo. Tá vendo o C? Uhum. É um C de cesse. C de cesse. Parou-se. Parou-se que era doce. E agora aqui a gente vai fazer uma linhoquinha, é como se fosse um A meio deitado, ó. Ele vem aqui e volta e parou, tá vendo? Um A deitado, sendo carregado pelo vento. Sim. Vocês estão vendo, quando eu faço esses traços, você visualiza somente esse traço, né? Sim. Esquece se é uma boca, se é um cotovelo, se é um ombro. Esquece a forma que representa no desenho. Olha, o traço que eu estou fazendo, se concentra nele, visualiza no seu papel e traça. Beleza? Beleza. Agora eu vou fazer outra ondona. Olha essa ondona. Ela vem aqui, ó. Veio aqui, subiu, desceu e fez a curva, ó. Tá vendo, ó? Então, agora eu fiz essa onda, você vai visualizando o seu desenho. Ela vem, subiu, desceu e fez uma curva. Tentando sempre fazendo nas proporções do meu, né? Perfeito, ficou ótimo o seu. Agora daqui a gente vai sair mais ou menos uma linha paralela a essa linha aqui, ó, tá vendo? Sim. E a gente vai fazer um grande berimbau aqui. Berimbau. Encontrando. Uma cabeça pônei é literalmente uma cabeça de pônei. Sério? E por que ela aparece no desenho? Porque ela é a melhor amiga da Star, que é a principal do desenho. Bacana. Aqui, ó, vamos fazer uma meia lua, duas meias luas e três meias luas. Meias luas, meias luas, meias luas e meias luas. Certo? Certo. Agora aqui vai ter aquele sol nascendo, clássico que a gente faz aqui no canal. E a gente vai unir essa parte do sol nascendo com a parte de cima, só juntando uma linha e pintando toda a área preta. Não, lembrando de não fazer na língua aqui. Perfeito, do jeito que você fez. Certo? Certo. Vamos fazer aqui duas bolinhas, elas são pontudas pra fora, tá vendo? Uhum. Que é o nariz, são os dois furinhos do narizinho da nossa personagem. Pronto. Tá quase, hein? Tá quase. Agora vamos fazer a orelha do outro lado aqui. Sim. A orelha, lembra esse A aqui que nós fizemos? Uhum. É mais ou menos parecido, só que ela faz isso, ó. Faz uma barriguinha, subiu, depois desceu e encostou aqui embaixo, tá vendo? Sim. Parece um bico de pato, né? Sim. Então se concentre nesse traço que nós fizemos agora e represente no seu desenho. Pode ser que lá no final seu desenho fique meio estranho, meio um Frankenstein, né? Meio torto. Mas a ideia do nosso canal é isso. Você visualizar e desenhar no seu papel. Porque quanto mais você desenha... Melhor você desenha. Certo, Cési? Certo. Agora temos aqui uma das sobrancelhas que vai vir aqui. Que é um berimbau. Bau, bau. Berimbau. E a outra sobrancelha tá aqui, ó, flutuando. Beleza? Beleza. Bom, agora a gente vai fazer isso, ó. Vai sair uma linha daqui, ó. E vai fazer isso. Vai passar, pulei aqui a orelha, que passou por trás da orelha. E vai vir aqui pra trás, ó. Tá vendo? É uma linha esticada. Pode representá-la desse jeito. Saindo da cabeça, passando por trás da orelha e indo lá pra cima. E agora a gente vai tirar outra linha daqui de baixo que vai fazer isso, ó. Agora é um S bem esticado, tá vendo o Szinho? Uhum. Agora a gente vai fazer a crina da cabeça, certo? Sim. Então tem essa aqui, só que daqui a gente vai sair outra, ó, que é um outro S bem esticado, ó. Ele é flutuando, linhas flutuantes são difíceis de fazer porque a gente tem que tentar encontrar no espaço do papel onde ela se encaixa. E às vezes quando a gente junta elas... Não batem, né? Sim, mas aqui vai ser sem problema. Então veio aqui, agora aqui, ó, outra linha flutuante desse jeito, ó. Outro Szinho, tá vendo o Szinho? Uhum. Outro Szinho. Faz um pouquinho mais longo pra lá o seu Szinho. Muito bem. E aqui a gente vai fazer isso, ó. Uma e depois outra. Tá vendo? É um S em duas vezes? Sim. Uma e outra. Beleza. Agora vamos começar a ligar essa clínica porque essas linhas flutuantes não estão se encontrando direito. Aqui, sim, vamos fazer uma pontinha. Uma pontinha. Aqui,
outra pontinha até aqui. Aqui, outra pontinha até aqui. Outra pontinha até aqui. Aqui, essa pontinha vai ligar com essa. Essa pontinha vai ligar com essa. Certo. E agora aqui a gente vai fazer uma pontinha, que é um V, tá vendo? Que uniu os dois. Sim. Certo? Certo. Agora tem uma linhazinha que a gente vai fazer aqui, que é da crina voando. Uma aqui. E outra aqui. Pode até fazer mais se quiser. Mais uma pequena aqui. Outra aqui, mais uma pequena. Aqui. E estas são as nossas cabeças pôneis. E aí, você que acompanha tanto o desenho, já assistiu tudo? Já gostou, assisti do resultado? Gostei. Ficou, a sua ficou bonitinha. Obrigada. Você viu que é importante, quando eu falei pra gente começar com as duas elipses, sim, pra gente tentar encontrar as proporções. Sim. Você fez um pouquinho reduzido, mas você respeitou as suas próprias proporções. Então você olhava, sim, o que eu fazia e fazia igual. Ela na tá proporção. Você fez igual, só que na proporção do seu desenho. Tá perfeito também, não tem problema. Aí com o tempo você vai percebendo a tentar fazer sempre do mesmo tamanho. Certo? Sim. Mas eu gostei dos resultados. Dos resultados. Vamos colorir? Vamos! Bora lá! Estas são as nossas cabeças pôneis. Gostou do resultado, Ceci? Gostei. Ficou legal, hein? Sim. E elas são do desenho? Star Butterfly versus as Forças do Mal. Uau, que chique, nome curto, é assim que eu gosto. É bem curtinho. Então, pra quem esteve no vídeo até agora com a gente, primeiro comente se você assiste, né? Sim. Que você já assistiu algum? Nada, quase nada? Tipo a série inteira. Só a série inteira? Só a série inteira. Boa, então comente aí embaixo se você já assistiu. E agora, pra quem esteve até agora com a gente assistindo, obrigueves, obrigueves, obrigueves. Agora, Ceci, para quem ficou até agora, comentou, mas também desenhou. Parabéns, para-brisa! É isso aí, o nosso canal, a ideia não é desenhar perfeito, que nem os nossos estão perfeitos. O seu tá um pouquinho mais perfeito, porque tem os glitters aqui. Barulho de glitter. Tem os glitters, o meu não tem. Então o seu ficou mais fiel ao desenho. Mas a ideia é a gente traçar o quanto mais, treinar o nosso traço, porque a gente acredita que quanto mais você desenha, melhor você desenha. Certo, Ceci? Certo. Então valeu, falou. Tchau. Assista esse vídeo. Assista esse vídeo com a gente, por favor. Comente também. Eu gosto desse comentário.